Olá, crianças! Hoje nós vamos ter um vídeo muito especial aqui nesse Vela, que é o vídeo de favoritos do mês. E olha, tem muitos favoritos nesse mês para contar para vocês. Mentira, tem algumas coisinhas legais que eu usei, e aí vamos indicar para as amigas, né? Que é sempre bom a gente indicar o que a gente gosta para as amigas. Então, vamos lá. Então, bora começar pelos produtos de corpo. Eu gosto muito de passar hidratante. Agora que eu gosto, antes eu não gostava muito não, falar a verdade. Mas agora que a gente tá ficando mais velho, o colágeno tá se acabando do corpo, aí a gente gosta de passar creme. E aí eu tenho gostado muito desse creme. É o Natura Todo Dia Nutrir para Sentir. Que é, é tipo uma manteiga mesmo, não é nem um creme. Ele é bem concentrado, tanto que ele, ó, não cai o negócio. E ele é muito cheirosinho. Tem cheiro de noz pecan e karité. E ele serve pra você passar especificamente nos cotovelos e joelhos, porque ele é muito concentrado. Então, né, essa parte que é mais ressecada, é bom investir nessa manteiguinha, que ela é bem grossa, bem concentrada. Mas eu também passo no corpo todo, fala a verdade. Eu passo em tudo, porque aí já fica tudo bem concentrado, bem nutrido. E é maravilhoso. Pois é, esse tem sido um produtinho, um creminho, que eu tenho gostado bastante de usar. Porque Brasília, gente, é um tempo seco, o negócio tem que ser um creme potente pra dar conta, pra gente não ficar com as pernas cinzentas, tem que ser um creme tipo esse aqui. E outro produto corporal que eu gostei muito de usar, mas muito mesmo, eu recebi e nunca tinha usado, é um açúcar esfoliante do Boticário, que é de ameixa. Este mesmo. Eu gostei muito. Você passa ele no, quando tá tomando banho, você vai e faz a sua esfoliação no corpo e tudo, e tira. E aí é como se ele te deixasse com a sua pele com aquele toque de que você acabou de passar óleo, assim. Fica muito gostosinho, assim, muito hidratada a pele. E além de dar aquela esfoliada básica, né, que você tem que usar um esfoliante assim pro corpo uma vez na semana, pelo menos, pra dar, tirar as células mortas e tudo mais. E esse aqui eu gostei bastante, tanto do cheiro quanto a hidratação que ele proporciona é muito boa, muito, muito, muito. Já que estamos em pele, vamos para a pele do rosto. E vocês sabem que eu sempre uso um sabonete líquido para limpar o rosto, assim. Tem que ter um sabonete líquido para eu lavar o rosto no final do dia, senão é pedir para amanhecer com espinha no outro dia. Então dá fazer aquela limpeza assim no rosto para mim é primordial. E aí o sabonete líquido que eu tô usando é esse aqui, da Natura, que é o Tess. Só que eu gosto mais do que é para pele seca. Esse aqui é para pele mista a oleosa. Aí tem um outro que é, eu acho que é mista seca, que é até outra cor a embalagem. Esse aqui também é muito bom, mas eu prefiro o outro, que eu acho que ele limpa mais, sabe? Ele tem um cheiro bem refrescante, assim. É daqueles produtos que tem aquele cheiro mesmo refresh, assim. E você limpa a sua pele e tudo mais com ele. Depois que você retira o sabonete líquido, sua pele não fica extremamente repuxada, porque tem alguns sabonetes que a gente usa que você sente o rosto assim inteiro repuxando. Esse aqui não, ele tem um pH equilibrado com a sua pele, então ele não fica repuxando. Mas é isso, esse é um sabão líquido que eu gosto muito de usar e que eu indicaria pra vocês. É um sabonetezinho muito bom. Outro produto que eu tenho usado, tenho gostado muito, me surpreendeu bastante, é este potinho aqui da Lancôme. Este creminho é pra você passar de noite. Ele serve pra atenuar a aparência das imperfeições dia após dia, proporcionar a pele mais suave, preenchida e nutrida. E ele deixa a pele muito, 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 muito macia. Eu passo ele todas as noites antes de dormir, este creminho da Lancôme. Passo ele, dormo, e no outro dia a pele tá bem tipo de bebê, assim. Bem mara. Vamos lá pra produtos de cabelo. Gente, eu vou colocar só esse creme aqui nos meus favoritos do mês, porque eu tenho usado muito e foi um creme que me surpreendeu bastante. Esse é o creme Cachos dos Sonhos da Sala Online. E assim, 90% das vezes que você me vê em fotos, em qualquer coisa, eu tô usando esse creme. Hoje mesmo eu finalizei com ele, tá, tipo, mara. E é o creme que eu mais, assim, me identifiquei de todos da vida. Ele é ótimo pra quem tem os cabelos mais fininhos. Se você tem um cacho mais aberto, você vai adorar ele. Se você gosta de mais volume, você vai amar ele também, porque ele é um creme que dá muita definição, porém ele não pesa o cabelo. Ele define na medida certa e não pesa o cabelo e é maravilhoso. Sério, gostei bastante. Esse é o Cachos do Sonho da Sala Online. Então bora lá para os batons favoritos do mês e claro que está um batom na minha coleção. Eu escolhi só um batom para esse mês, um que eu usei bastante, que foi o Jujubas da Ju. Este é o Jujubas da Ju, que é um batom, é um marrom terroso, assim, bem bonito. E que você encontra no site, nesse site aqui que está passando aqui pra você. E vamos também para as outras cores de batom que eu usei muito esse mês. Começar por esse aqui da Candice Berenice, porque eu tô... Menina, pensa, a pessoa tá pegada no nude, sou eu. Aí eu descobri esse nude que é o Marrom Lee da Candice Berenice. Ele é um nude, não é nude, né, gente? É um marrom mais escuro, assim. É um nude mais escuro, não é marrom. Ó, que maravilhosinho.
que eu usei muito, muito, muito. E os batons da Candice Berenice, eles têm uma cobertura muito boa, assim. Parece que você não tá usando batom, assim, bem levinho. Outro batom que eu experimentei há pouco tempo, mas eu, tipo assim, já viciei, é esse aqui, da Vult, que é o número 14, que é um batom mate também. Eu gostei muito do aplicador desse batom. E essa cor é um nude perfeito, assim, pra minha pele. Ele é muito, fica muito nude na minha boca, tipo assim, muito parecido com o tom da minha pele. Aí eu tô achando legal usar também, ó. Claro que aqui na boca ele fica mais nude do que aqui no braço, né, gente? Mas tá tudo bem. Eu só achei que ele demora um pouco mais pra secar do que os outros que eu tenho. Outro batom que eu tô super usando também, usei várias vezes nesse mês. Apareceu várias vezes no meu Instagram, é esse batom da Payot, que se chama Uva Doce. Só que o que me irrita é que, não sei, gente, o aplicador desse trem aqui não é de Deus. A cor é muito bonita, porém ela dá uma manchada, assim, você tem que ter paciência pra aplicar esse batom. Tem que aplicar ele todo de uma vez, ele seca bem rápido, porém ele dá uma manchada. Essa cor aqui é uva. Super bonitinho, né? E como no favoritos do mês eu sempre tô trazendo um livro pra vocês, esse mês eu trouxe este livro, que é da Carol Pinheiro. Yay! São as coisas mais legais do mundo. Se você ainda não conhece a Carol Pinheiro, vá conhecer, que ela é um youtuber muito fofinha, muito fofinha. Adoro os vídeos da Carol. Minha perspectiva é sobre o livro da Carol. Ele é um livro interativo que você pode escrever e tudo mais. Tem várias crônicas, são umas 100 crônicas. E eu vejo, assim, que ela pega umas coisas simples que acontecem no seu dia a dia e ela conta de uma forma bem delicada, assim, uma forma única da Carol mesmo, assim. Achei muito legal o livro e super vale a pena conferir, eu gostei bastante. Ah, uma música que estou gostando. Vai entrar nos favoritos música? Vai, sim, senhor. Eu amei o álbum da Beyoncé, né, Lemonade, já escuto todo dia praticamente. Mas a música que eu mais amei da... Tem duas músicas, vamos lá. As duas músicas que eu mais amei do álbum Lemonade da Beyoncé foi a That Is Lessons, que é tipo, é um estilo meio folk, assim, a música é muito gostosinha. Came into this world, daddy's little girl, daddy made a soldier out of me. Inclusive, eu queria ter feito um vídeo de looks que eu fiz aqui no começo do mês, os looks com bota com essa música, mas eu sabia que eu ia levar um strike do YouTube, então não fiz. Mas eu fiz aquele vídeo inspirado nessa música, praticamente foi isso. E a outra música que eu amei do álbum é All Night, que é muito gostosinha também, é uma vibe bem calminha, assim. Eu acho que esse álbum da Beyoncé tá bem diferente das outras músicas que ela já fez, tá? Bem, o Juni disse que ela tava na bad, né? Mas eu não acho, não. Acho que ficou bem profundo, assim. Eu, sei lá, tô curtindo a vibe nova da Beyoncé também. True love never has to hide. True love never has to hide. Mas me conta aí qual é que foi a sua música preferida deste álbum, porque eu quero saber também. Ver se eu concordo ou não. Então, estes foram os favoritos deste mês. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam desse vídeo, se vocês gostam ou não gostam. Não se esqueça também de se inscrever aqui no canal, que a gente tá quase chegando em 200 mil, hein? Tamo lá na contagem regressiva para os 200 mil inscritos aqui no canal. Já não posso mais esperar, de ansiedade. E é isso, amores. Um beijão, até o próximo. Tchau!